you did sometimes, seeing eyes of mine. É assim, ó, amador anda de carrinho, profissional anda ali, ó, o trenó. Legal, né, isso aí pra ir com o Duda hoje, dar uma volta ali na rua. E aí, amor? Temperatura agora está menos 31. A gente está dando uma voltinha para chegar numa empresa. A gente vai dar uma volta de snowmobile. E aí, menos 30 graus, né? Aqui é bonito. Filha, e a dança da rena, como é que é? Ai, meu Deus! Como é que é a dança da rena? Isso é cocô de rena, eco! Lá vamos nós! E aí? Tá gostando? É bom, né, esse passeio? A menos 30. Tá todo mundo quentinho. É uma escada incrível. Passeio. A moça acelerou no, na volta, não foi? Não foi. Ela, pô, ela acelerou pra caramba. Eu tava no máximo, não conseguia acompanhar. Vamos descer agora?
passeio para conta.